Para iniciar a comparação, o Moto G31 é um smartphone 4G dual chip com 16,2 cm de altura, 7,4 cm de largura e 0,8 cm de espessura. Por sua vez, o Moto G60 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 17 cm de altura, 7,6 cm de largura e 0,9 cm de espessura. Na parte da frente, o G31 tem tela Max Vision de 6.4 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 13 megapixels. Já na parte da frente do G60, temos display Max Vision de 6.8 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 32 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do G31, vem o sensor de digitais e a câmera principal tripla de 50, 8 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do G60 também traz o sensor de digitais, mas com câmera principal tripla de 108, 8 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o G31 foi lançado com sistema Android 11 e processador octa-core, junto com 4 GB de memória RAM. Já o G60 também veio com Android 11, mas com processador octa-core ligado com 6 GB de RAM. Além da bateria 5000, o G31 tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Expansível até mais 1 tera em slot híbrido. Do outro lado, o G60 conta com bateria 6000 e com armazenamento de 128 GB, expansível até mais 1 tera em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do G31 são o desbloqueio por reconhecimento facial, o botão Google Assistente e as câmeras com modo noturno. E os destaques finais do G60 também são o desbloqueio por reconhecimento facial, o botão Google Assistente e as câmeras com modo noturno. Legal, né? Veja as nossas dicas para os dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.